Olha aqui, pessoal, como é que tá nosso peixinho. Tá no ponto de virar. O arrozinho também tá aqui, ó. Só esperando secar. Top demais. E aí, galerinha do canal, tudo bem com vocês? Gente, hoje o acampamento aqui tá meio tenso. Não saí pra pescar. Ultimamente eu não tenho saído mesmo, não. O cansaço tá maior. Dormi um sono de tarde com o Otávio. Os meninos não pegaram nada. O Ruth saiu pra pescar, era 4 horas da tarde. Até agora não voltou, já é 6. Cláudio passou por aqui, deixou umas linhas ali pra fazer uma fogueira. Vou mostrar pra vocês. E pegou umas minhocas, disse que ia pegar carazinho no anzol. Ver se consegue pegar, né? Se conseguir, tem um frito da janta. Agora, se ele não conseguir, não tem janta não, que não tem carne. Na verdade, sobrou um pouquinho do almoço, né? Eu vou mostrar a lenha pra vocês. Eita, caiu aqui no chão. O tamanho da lenha. O tamanho não, o tanto de lenha que o Cláudio trouxe pra fazer essa fogueira. Olha aqui, pessoal. Será se o homem tá querendo fazer fogo? Então, pessoal, vocês acompanham aí que jazinho, quando eles voltarem, eu vou mostrar pra vocês o que vai acontecer aqui na nossa janta, aqui no acampamento, tá bom? Fica aguardando aí. Um já chegou antes de escurecer. Chegou. O outro tá chegando agora. Olha o homem. E aí, nego? Opa! Alguma coisa? Só uns carazinhos. Mas pegou. Pegou. Ô, glória. Né? Nós já tava aqui preocupado já com Limpar lá, né? Uns 5? Uns 5. Não, dá mais um pouquinho. Tá mais, ô, Dá. glória, rapaz. Que bom. Vai fazer a janta, né? Vou botar arroz no fogo já, então. Nós achamos que já era arroz branco. Tomate e farinha. Não, tem um pouquinho de chambariguê ali ainda. Ainda. Coloca ali de Aqui é assim pra mudar o fogão. Debaixo da luz. Colocar debaixo da luz pra enxergar, né, meu povo? Bom derrubar essa cinza, não? Tem fogo aqui dentro. Hein? Tem? Tem. Ah, começa logo. E a piabinha do Otávio deu uma tostadinha aqui, né? Não sei quem foi que colocou aqui, não. Passou. Vamos acender o fogo aqui pra fazer o arroz, né? Abanozinho. Olha, arrumou agora o abano. Corre na abana, né? Deixa eu pegar mais lento. Tá, a fumaça tá saindo, já tá. Pegou. Pegou? Essa aqui precisa de um abano de jato. Pegou, né? Pegou? Agora eu vou colocar o arroz no fogo, né? Ó, pessoal. Esse peixinho que a gente vai jantar hoje. Já tratadinho, só no ponto de temperar. Vou retalhar logo eles aqui pra gente tá comendo eles. Gente, agora eu vou retalhar o carazinho aqui, ó. Bem fininho. Ó. Ficou bem fininho não, né? Mas tá bom. Ó, galerinha, o carazinho, ó, como vocês viram, retalhei bem retalhadinho, ó.
como ficou lindo. Aí tinha um mandizinho. Esse mandizinho eu cortei em postas assim, ó. Gente, que ele tava muito gordo. Olha a lapa de gordura que tem nesse peixe. Menino, se não tivesse morrido assim, ia ter um infarto. Que o bicho, olha, o bicho tava gordo. Gordo, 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 gente. Aí vamos fazer ele fritinho todo mundo junto. Ó, gente, saladinha já tá pronta. Como ficou linda nessa saladinha. Ó o nosso carazinho aqui, ó. Já temperadinho, gente. Botei o temperinho de sempre. Temperei bem temperadinho. Agora, olha aí, gente, como é que tá a fogueira. Fogueira é com força aqui hoje. Olha o discão, já coloquei o discão. Já colocou o disco aqui, né? Já, eu acabei de lavar ele. Dá uma esquentada. Acabei de lavar antes de colocar a gordura aí pra arrumar. Ó, pessoal, vamos colocar os peixinhos aqui pra fritar. Salteadão, né? Vou fritar de 2 vezes. Pessoal, vamos virar aqui o peixe. Esse aqui a cabeça já caiu já. A cabeça tava querendo ir embora antes da hora. Esse rabo aqui grudou no outro. Olha lá. Ó, gente, ó. Vou falar uma coisa pra vocês. É isso aqui que acontece, ó. Olha aqui. Quando você não tem paciência de deixar o peixe desgrudar sozinho, é isso aqui que acontece. Quando você deixa desgrudar sozinho, ó, fica top. Mas quando você não deixa, o trem desanda mesmo. Tá ficando bem fechado, só que coisa linda. Tá ficando só o Todd. Ó, galerinha, chegou a minha vez de comer. Ó, Ela já tá comendo. Ó, pegaram um peixe e largaram a cabeça aqui. Foi Cláudio. Foi ele, até agora o único que colocou a comida foi ele. Não, peguei a cabeça. Gosto de cabeça não também, né, Cláudio? Não, Peguei no flagra. A cabeça já tava aí. Cadê eu comer? Ó. Vou comer aqui, deixa eu ver qual que eu quero. Eu quero mandi. O mandi tava muito gordo. Oxi! Olha, eu só como uma vez, gente. Eita, calma, só me corpei. Ó, eu só como uma vez. A outra já vem repetir. Ó, Eu coloco aí. Aninha, não pode comer muito não, porque tá de noite. Ó, pronto, gente. Esse é o meu prato. Calma aí que eu vou colocar um pouquinho de pimenta nesse chambari aqui. Tu tá comendo arroz não, né? Não, não tô comendo arroz. Arroz me faz mal, minha barriga dói. Fica inchada. Inchada é o de medo, minha filha. Se comer, se ficar só inchada, tava bom, mas... A cara dele aí na vingança. Gente, quem não viu o vídeo do Ruth ainda, corre lá pra ver que, enfim, hoje vai ser dele, ó. A pimenta virou. Se lascou. Ó, só um pouquinho. Eu já quero ver como é que tu vai fechar essa pimenta aí já, porque... Erra. Rapaz, tem que ter um negocinho de gota, moleque, porque toda vez que desce, desce com força. Calma aí, vou colocar só um pouquinho de farinha. Pra dar uma agilizada nessa pimenta. Ó. E um copo de suco. Eu esqueci o suco, gente. E um copinho de suco. Tá virando essa coisa velha aí. Copinho, olha o tamanho do copinho dela. Copinho. É porque o copinho é de acordo com a quantidade da pimenta. Vai experimentar? Aqui, ó. Quem depois que parir, nunca mais a barriga encher. Vou usar a colher dela mesmo. Ó, gente, mais uma vez aí pra vocês sentirem, ó. Não cortem o rabo do peixe. Mariana gosta dessas partes que fica bem crocantezinha, né, paixão? Fica muito crocante. E o mandizão também tá bonito, hein? Tá bonito. Tá dando água na boca aqui. É, preparando não, tá, gente? Meu filho tá perdendo.
Gente, tá muito bom. Vou sentar ali pra comer. Eu acho que esse estalar do dedo dela aí, gente, foi a pimenta. Galerinha, não mostrei pra vocês comendo porque aqui tá assim, ó. No meu colo, o Roots ainda tá comendo ali, ó. A Aninha já terminou de comer. Acabou, né? Tá acabando agora. Gente, e esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero que vocês gostem. Gente, vou mandar alguns abraços aqui agora. Ó, Jânio e Lucélia Stefan, da Espanha. Neto de Araras, interior de São Paulo. Antônio Júnior de Frutal, Minas Gerais. Eric Almeida, da Bahia. Não vai sair não, amor. Vai dar briga. Vem cá no pai, vem. Bora aqui, vamos pro pai, vem. Eric Almeida, da Bahia, já falei, né? Abimar Correia, do Belém do Pará. É isso aí, pessoal. E espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa um like aqui, se inscreva, que ajuda muita gente. Eu fico muito feliz a cada inscrito que chega no meu canal. Eu vibro demais. Fico muito feliz mesmo. E é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Espero que vocês gostem desse acampamento que a gente trouxe os meninos. A Ana Luísa tá ali, ó. Comeu horrores, né, Aninha? Tô doido pra entrar no barraco e me esquentar. Tá doida pra dormir, mas ainda vai lavar o pé. Mamãe, vai estar frio, não quero. Não, minha filha, só vai dormir na barraca se lavar o pé. E é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo.